If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me, I'll cross the street. No other touch by touch.
Nossa, parece um tigre. Viu? Mas tá bem preso, ó, a porta ali, ó. Viu? Ele só come chinelo. O papai não pode perder tempo e tá casado com a escola. Então ele tem que dar pras duas. E eu tô dando pra minha vida. Meu pai é o melhor. O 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 meu pai é o melhor. Mua.
meu pai é o melhor. Com certeza o pai deles é o melhor.